Se gostas de ganhar um rendimento extra com os teus investimentos todos os meses, este vídeo é para ti. Vou-te falar de três ações super interessantes que não só distribuem dividendos regularmente, mas que também podem dar um empurrãozinho à tua carteira. Fazendo um rápido resumo, são empresas que te pagam por teres as suas ações, permitindo-te ter um fluxo constante de dinheiro ou, se preferires, reinvestir esses mesmos dividendos para aumentar o teu investimento a longo prazo. Vou mostrar-te aqui três ações que veremos neste vídeo. Analisaremos a sua rentabilidade, o seu modelo de negócio e porque são consideradas atrativas para este tipo de estratégia de investimento em dividendos. Para quem é novo no canal, quero explicar com total transparência que não sou uma analista profissional. Trabalho na Rank há alguns anos, tenho os meus próprios investimentos e o que te trago neste vídeo não é uma recomendação de compra, mas sim uma análise de investimentos feita por profissionais que poderão ser do teu interesse. Basicamente, leio essas análises na Rank, bem como noutras páginas, e abordo aqui porque me parecem interessantes. E se gostas deste conteúdo, não te esqueças de subscrever ao canal e deixar um gosto. Podes também partilhar com amigos que achas que vão gostar deste conteúdo. Ah, e só para reforçar, lembra-te que isto não é nenhuma recomendação de investimento. Antes de avançarmos para as três ações, é importante compreender o que deves ter em conta ao escolher este tipo de investimentos. Porque se eu te perguntar o que é melhor, uma ação com uma rentabilidade total de 7% e um rendimento por dividendo de 2%, ou uma rentabilidade total de 5% mas com 9% de rendimento por dividendo? Claro, dirás, se estamos a escolher as melhores ações que distribuem dividendos, eu fico com a 9%, não sou tolo, 9% mais do que 2%. Bem, não te fies nisso, porque a chave está na rentabilidade total. Esta não só inclui os dividendos que recebes, mas também o crescimento do valor da ação. Por exemplo, a primeira ação com um dividendo de 2% poderia ter aumentado o valor muito mais rapidamente, o que a longo prazo te daria um maior lucro total, mesmo que os dividendos fossem mais baixos. Em contrapartida, a segunda ação com um dividendo alto poderia não estar a crescer tanto em valor, o que limitaria o teu ganho total. Às vezes, uma ação com um dividendo mais baixo, mas com um maior potencial de crescimento, pode ser uma melhor opção para o teu investimento a longo prazo. E agora, sabendo isto, vamos à primeira ação. A Gap é uma das maiores empresas de retalho dos Estados Unidos, com uma forte presença global. Tem marcas de roupa como Banana Republic ou Navy Athleta, cobrindo diferentes segmentos do mercado e da demografia. O desempenho das suas ações tem sido bastante impressionante, aumentando 105,41% nos últimos 12 meses. No segundo trimestre de 2024, reportou um lucro líquido de 3,7 mil milhões de dólares. Um aumento de 5% em termos anuais e um aumento de 59% no lucro por ação, de 0,32 a 0,54 dólares. Superou a rentabilidade do S&P 500 em 81,8% no último ano. E o seu rendimento em venda futuro é de 2,67% superior à média do setor. A Gap está bem posicionada para continuar numa trajetória positiva graças a iniciativas de estabilidade e fidelização de clientes que melhorarão a sua marca e aumentarão a receita. Também possui uma plataforma de venda online que, combinada com a sua expansão global, demonstra a determinação de continuar a crescer. Por certo, se te interessar algumas destas ações e ainda não sabes que corretora utilizar, na descrição do vídeo deixo algumas opções com comissões muito competitivas. Vamos agora abordar a Nutri, uma empresa líder na produção de fertilizantes a nível global, incluindo potássio, nitrogênio e fosfato, que são essenciais para a agricultura. Além disso, a empresa tem um segmento de retalho que distribui nutrientes, produtos fitossanitários e sementes, e este modelo diversificado ajudou a Nutrien a manter uma boa estabilidade nas suas receitas no mercado agrícola altamente volátil. A Nutrien está a investir em melhorar a eficácia das suas operações mineiras e a expandir a sua capacidade de produção de nitrogênio, reforçando a sua posição no mercado. Apesar de enfrentar grandes desafios devido aos atuais preços dos fertilizantes, prevê um aumento da EBITDA e uma redução nos gastos de capital entre 400 e 500 milhões de dólares, ano após ano, o que ajudaria a libertar recursos para a compra de ações potenciais e aquisições. A empresa também antecipa um equilíbrio entre a oferta e a procura de nutrientes agrícolas, o que deverá sustentar os preços. De uma perspectiva de avaliação, a Nutrien está cotada a um múltiplo EBITDA atrativo de 6,79 vezes abaixo da sua média histórica e tem um rendimento por dividendo de 4,5%. Assim, poderia ser uma opção interessante para investidores que procuram exposição ao setor agrícola com um balanço sólido e uma estratégia de crescimento. Ah, e antes de passar à terceira ação, lembra-te que enviamos um newsletter cada duas semanas com conteúdos exclusivos, acesso e webinars online gratuitos. Se te interessar, deixa o link na descrição do vídeo. A terceira ação que vamos analisar é a Chevron Corporation, uma das maiores
em companhias energéticas do mundo, com operações diversificadas na exploração, produção e comercialização de petróleo e gás. O seu modelo de negócio foca-se em maximizar a produção de carbonetos enquanto optimiza o retorno de capital para os seus acionistas, principalmente através de dividendos e recompra de ações. Além disso, faz parte do grupo seleto dos aristocratas dos dividendos, empresas conhecidas pelo seu histórico de crescimento constante na distribuição de dividendos. Recentemente, a empresa registrou uma queda no preço das suas ações. Em outubro de 2023, a Chevron anunciou um acordo para criar a S Corporation por $53 mil milhões. Isto teria dado a Chevron uma posição muito forte, sobretudo devido à participação da S num grande campo petrolífero na Guiana, controlada principalmente pela ExxonMobil. No entanto, a Exxon contestou esta aquisição argumentando que tem um direito de preferência sobre a participação da S na Guiana. Esta disputa levou a um processo de arbitragem internacional, cujo veredito foi adiado para 2025. Este atraso gerou muita incerteza no mercado. Os investidores receiam que a Chevron possa perder, o que levou a uma queda tanto das ações da Chevron como a da E. Além disso, a queda dos preços do petróleo devido à crise no Médio Oriente e outros fatores macroeconômicos também não ajuda. Contudo, como sempre dissemos, se acreditas numa empresa e tens uma perspectiva de longo prazo, talvez tudo isto não te afete. Neste momento, muitos investidores acreditam que é um momento atrativo para investir, pois é uma empresa que, apesar de não ter cumprido as expectativas dos acionistas, superou as estimativas das receitas, graças ao aumento de 24% da produção de líquidos. Além disso, para aqueles focados em rendimentos por dividendos, a empresa superou a Exxon nos últimos 10 anos em crescimento de dividendos. Assim, é o investimento energético preferido do ponto de vista do crescimento dos dividendos. E tu, o que achas destas transações? Achas que podem ser interessantes? Deixa a tua opinião nos comentários.